You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Nossa, mentira, olha para aquilo. Caramba, aquilo é muito alto. Tem um iglu ali em cima da montanha. Infelizmente, aquele dali a gente já consegue ver logo de cara que não é o que vai ter estrutura embaixo. Mas caramba, eu nunca vi um iglu desse jeito. Ah, e ele tá com a entrada dele tampada pela montanha, para piorar mais ainda. Bom, vamos subir desse jeitão mesmo, que dar a volta na montanha vai ser um saco. Bora, beleza. Isso aqui é realmente um iglu, olha. Ele tampado aqui, com os itens tudo bonitinho, a cama. Acho que eu vou até malocar essa cama. Já que eu não consegui encontrar um iglu com a estrutura, eu vou levar isso de prêmio de consolação, vai. Opa! Ah, queria cair nessa água, não deu certo. Bom, vamos voltar lá no nosso amiguinho agora. Caramba, os bichos estão bravos comigo, ó. Deve ter filhote perto. Ah lá, acertei. Também só podia ser isso. Eles ficam hostis quando a gente se aproxima dos filhotes. Bom, meu caminho certamente é por aqui. Eu devia ter colocado mais tocha nessa minha vinda pra cá, né? Fui meio mão de vaca com relação a isso. Mas já deu pra ver a próxima ali. Eu vou aproveitar e vou encher meu outro balde que eu perdi. Caramba, os bichos continuam bravos comigo, ó. De maior carreira, eles continuam atrás. O bom é que anoitecendo fica mais fácil ainda pra eu me localizar. Então dessa vez eu não vou dormir não, ó. Já sei que a próxima tocha tá ali. Aliás, tem uma aqui antes. Ô, droga, me atingiu. Correr 15% mais devagar não é legal não. Vou aproveitar esse gelo aqui pra me dar um boostzinho. Efeito já tá quase acabando. Se eu tomar lerdeza de novo, eu vou ficar chateado. Ops. Afundei? Ah, vou aproveitar pra comer aqui, vai. Agora vamos na velocidade normal. Opa! Aquilo não foi planejado. Tem caminhante ali, então já vamos dar a volta. Olha o carro do ovo fazendo barulho nessa rua. Espero que não dê pra ouvir no vídeo. Caramba, é muito bicho aqui. Vai, desvia, desvia. É, não rolou. Bom, agora já sei onde termina esse caminho nosso. Vai, vai, vai. Tamo chegando. Chega, dorme, beleza. Agora eu quero saber se aquele aldeão lá embaixo vai fazer a troca pra nós. Fazer esse rolê todo por uma eficiência 5 não é muito legal não. Vai, bora lá ver. Acho que ele já trabalhou ali, né? Não, tá voltando. Vou esperar ele sair dessa mesa de novo pra ver se liberou a troca. Ok, parou de usá-la, bora ver. Opa, liberou. Beleza, assim eu consigo pelo menos mais uma. Não vou conseguir a última porque vai me faltar a esmeralda. Mas não dá nada não. Vamos largar aquela pele de coelho. Aliás, vamos pegar a pele de coelho. É um item inútil, mas é raro, né? Bom, agora podemos ir embora. Esquecer esse cara aí. Isso era bom tu não ir pro portal, né, cidadão? Valeu, falou. Por onde que eu volto? Ah, aqui tem uma indicação nas tochas me mandando ir pra esquerda. Até parece que eu não lembro, né? Bora ver. Tô a fim de dar uma explorada naquela fortaleza pra finalizar esse vídeo. Ai, caramba. Aí. Acho que seria interessante. Então, já vamos dar uma subida aqui. Vai que a gente consegue outro crânio de Wither. Aí vai ficar faltando só um. Deixa eu ver. Estamos quase lá. Mais esse. Chegamos. E aí? Cadê vocês? Tô ouvindo o bicho pra cá. Pra cá não tem ninguém. Daqui a pouco eu vou descer lá embaixo. Opa! Quase que eu jogo esse bicho lá longe e perco o drone. Oh. Eita, nós! Consegui! Sai! Oh, ele delayzou ali pra subir, né? Caramba, consegui logo de cara. Aí foi cagada. Nos guest não tava querendo dropar lágrima e consegui o crânio do Wither. Boa! Vai, Blaze, dá licença. Quero ver o que tem nesse baúzinho aqui. Ferro! Ah, vou até largar, vai.
Deixa eu ver. Pra cá. Olha! Aqui é aquela abertura lá que dá pra minha ponte. Aliás, eu poderia ir ao andar de baixo por aqui, né? Bateu aquela vontade de bancar o radical. Então vamos assim. Eu tanquei essa última queda, mas eu tentei fazer um segundo MLG ali e não deu certo. Bora já subir aqui rapidão. Estamos em uma posição segura. Ó, eu vi que tem mais povo pra lá. Bora conversar com esse Blaze. Deixa eu ver. Eu tenho. Eu vou levar isso, vai. Pensando bem, eu devia ter coletado daquele outro primeiro lá que eu matei. Opa, diamantes! Diamante e duas células. Caramba, eu vou ter que levar tudo. O que eu largo aqui? Vamos largar cobblestone e a cama, vai. Tem que largar outra coisa. Essa barra de ferro que tá inútil ali. Bora ver, temos um novo baú. Ih, caramba. Olha eu inspecionando o baú antes de ver se tem bicho por perto. Dá outro crânio. Não deu. É, já caguei o suficiente conseguindo outro. Caramba. Pra melhorar tem armadura de ferro aqui. De cavalos. Vou largar aquele escudo, vai. Deixa eu ver, de onde são esses esqueletos que eu tô ouvindo? Devem estar aqui em cima. Na verdade, é certeza, não tem fortaleza pra nenhum dos lados. Deixa eu ver. Eu vou querer dar uma subida aqui então. Ó. Ué? Não é de cima? Ah, é dali, ó. Entendi. Eu vou acessar aquele lugar por baixo. Opa, tem coisa. Esse Nether Wart eu ainda não tenho, né? Eu vou precisar dele para fazer poção. Caramba! É, vamos lá. Temos quatro. Larguei aquele livro mesmo porque eu tô formando couro e logo logo formar papel também. Logo logo que eu digo um dos próximos episódios. Em breve vai sair a farm de cana. Não sei se eu queria estar passando esse spoiler para vocês, mas é isso aí. Bora ver. Ih, capaz, bati no Pigman. Nossa, mentira, consegui outro crânio. Caramba, já tem. Eita, nós. Ai. Diamante, mais cela, ouro. Aquele ouro eu vou largar, vai. Temos essa cela. E tô ouvindo esqueleto aqui. Beleza, eliminado. Vamos ver. Tem um esqueletinho normal aqui. Mais duas celas. Caramba, eu vim com o inventário muito cheio. Vamos largar nove tochas lá para poder levar essa cela. Eu tô catando tudo mesmo porque é um item que a gente não consegue farmar de jeito nenhum, então é bom ter sempre o máximo possível. Por mais que agora exatamente a gente não esteja precisando. Deixa eu ver, não consegui mais crânio. Caramba, se eu conseguisse também aí era cagão demais. Muito esse meu amo aqui que eu consegui fazer tá com espinhos. Isso faz ele perder durabilidade mais rápido. Sempre que você puder, é bom não colocar espinhos numa armadura. Ô, bicho chato. Bom, vamos coletar esse Nether Wart aqui. Eu sei que tem bicho aqui do outro lado dessa escada, mas eles não conseguem sair da Soul Sand por algum bug que esse jogo ainda não resolveu. Ai, caramba. Por enquanto eles só conseguem caminhar lá embaixo. Antigamente eles não estavam nem conseguindo caminhar. Aí um dos updates recentes saiu na changelog que eles tinham resolvido esse bug que fazia eles não poderem caminhar, mas eles continuam não podendo sair. E esse jogo largou hardmente agora. Bora ver, mais nada pra lá, mais diamante, mais armadura de cavalo. Larga a flecha, vai. Tô conseguindo bastante loot aqui, eu não esperava tanta sorte. Opa, mais aqui. Mais diamante, mais armadura de cavalo. Caramba, o que que eu largo agora? Um pack de tocha? Uma pá encantada? Não, aquela lá é boa. Vamos ver. Pra cá não tem mais nada, bora descer de novo. Tô ouvindo mais bicho por aqui. Bom, acho que agora eu já posso vazar. Vamos por aqui mesmo. Aquele guest ali não vai conseguir me atingir. Deixa eu ver. Vamos passar pra cá rapidão. Só por causa de ter bicho. E é por lá que eu vou me embora. Então, a gente pode pegar esse túnel daqui. Dar uma abrida aqui. Olha os bichos, olha os bichos. Caramba, não consigo atingir eles.
Venho. Ô, podcast. Nossa, mentira. Consegui mais uma cabeça de Wither. Eu caguei demais. Esse drop tá muito fácil. Ou eu tô com muita sorte. Não, não é bug no, na chance do drop, não. É pura cagada mesmo. Caramba. Aí eu fico feliz. Não consegui muito livro com aquele aldeão. Mas em compensação já temos mais do que a quantidade de cabeças necessárias para invocar um Wither Boss. Agora podemos ir embora. Nossa, mentira que eu acertei. Beleza, agora é só ir fazendo uns remédios aqui. Opa! Ali a parede recuou um bloco, eu não vi. Vacilo. Enfim, gente, não temos mais nada para fazer nesse caminho. Então eu vou simplesmente voltar para casa e até daqui a pouco. E olha só, acabei voltando por um outro caminho que eu tinha feito aqui da primeira vez que eu vim. Essa daqui é aquela saída que a gente usou pela primeira vez para chegar a essa parte aberta do Nether. Para quem se lembra desse lugar, tem esse espação vazio aqui. E aí, em uma curva para a direita, é que fica o nosso portalzinho da nossa casa. Finalmente chegamos. Caramba. Acho que eu nunca vou descobrir por que que eu tô levando dano nesse portal. Deve ser bug, não é possível. E vamos contabilizar os loots. Guarda aquilo. Deixa eu ver. Tem que guardar isso ali, isso ali. Caramba, 14 diamantes é muito para conseguir em dungeon. Legal. Deixa eu ver. Cabeça de Wither tá lá? Não. Deve estar no baú do Nether, né? É. Vou colocar tudo ali. Temos 4 já. Se a gente quiser, a gente já pode enfrentar um Wither Boss. Não que isso vá acontecer muito em breve. Mas, né, sempre tem a chance. Agora a pergunta que não quer calar. Você deve estar se perguntando por que eu priorizei a eficiência em vez de continuar trocando a troca daquele aldeão até vir o encantamento de remendo. E, bom, a resposta é simples. Na verdade, eu simplesmente não preciso de remendo agora e eficiência é um negócio que vai me ajudar bastante. Porque eu tenho muitos projetos que vão depender de cavar. E eu guardei um coelho cru e um cozido porque eu também quero ter a conquista de comer todas as comidas. Enfim, esmeralda aqui. Depois eu tenho que ver um lugar para aquela redstone também. Deixa eu ver se ela. Nossa, esse baú das ferramentas já encheu totalmente. Armadura de cavalo, eu vou guardar junto com a armadura de gente mesmo. Netherwart aqui, se pá. E algumas dessas picaretas de pedra aqui tem até encantamentos interessantes, mas honestamente não vale a pena. Vou guardar só as que tiverem encantamento melhorzinho, tipo eficiência 2, as que não. Valeu, falou. Lixo automático vai fazer a função para nós. Enfim, gente, o motivo pelo qual eu fiz questão de conseguir encantamento de eficiência 5, vocês vão descobrir em um dos próximos episódios, talvez já no próximo, não sei. E fiquei sabendo que logo logo vai ter farm de raids também. Farm de raids 100% AFK para essa edição do jogo. No Java eles não conseguem fazer isso, mas aqui dá. Então. É só uma questão de tempo até aparecer por aqui. Se você gostou desse vídeo, por favor, lembre-se de apoiar ele deixando seu like aí embaixo, porque isso é extremamente importante para esse canal. Se você ainda não for inscrito, por favor, se inscreva e ative o sino para não perder nenhum dos próximos episódios dessa série. Tem muito projeto da hora vindo por aí, muita coisa interessante mesmo. E se você joga Survival nessa edição do jogo, eu tenho certeza que você não vai querer ficar sem saber do monte de coisa da hora que eu tô planejando fazer aqui. Por hoje é isso, na descrição do vídeo tem tudo que você precisa saber sobre ele, e esse episódio fica por aqui. A gente sempre se vê no próximo vídeo, e... Falou!